E aí, pessoal, WordApp Zero na área, beleza, galera? Seguinte, ainda não é MC5, porém tô retomando aqui as atividades no canal depois de um longo tempo aí parado, tava de férias, né, galera? Mas então, o jogo que eu vos trago hoje é o Asphalt Extreme, lançado recentemente pela Gameloft. O jogo é uma spin-off da série Asphalt, então não é o Asphalt 9 e continuação do Asphalt 8. É apenas uma spin-off que agora se passa em ambientes totalmente inóspitos, desde Egito até outras situações. O jogo é focado em rally. Exatamente, então você enfrentará diversos aclives e declives, depressão e relevos aí num jogo cujo qual tem, como eu posso dizer, tem elementos muito mais robustos, completos do que o Asphalt 8, por exemplo. Então, o número de partículas e itens nos mapas é bem maior. Os carros são voltados a rally, então são 4x4 aí monstruosos, que eu recomendo demais. Eu tô jogando e tô curtindo demais. O jogo ele vem no modelo freemium, é um modelo consolidado aí no mercado mobile, então você pode baixar gratuitamente, pode prosseguir com o jogo de uma forma totalmente gratuita. Entretanto, se você quiser aí uns upgrades, você terá que pagar, e se você estiver disposto a desembolsar, com certeza você vai largar na frente de muito capacho. O jogo ele é gratuito, como eu disse, estará na Google Play e o link está na primeira parte da descrição do vídeo. Então só ir lá visualizar, baixar e sucessar, hein, galera. Fiquem com a gameplay e eu espero que vocês curtam. No final, avaliem deixando o joinha. Se você não é inscrito, se inscreva no canal e tamo junto. Até a próxima. Valeu, falou, eu fui. Piu!